achei esse jogo agora. Não sei como ela. Eu vou chover. Aqui. Ô, chatice, cara. Chatice. Esses comerciais eu amo, galera. Todos os vídeos que eu faço, eles têm que atrapalhar. Isso, me siga aí, galera. Tô precisando muito de like. Meu nome é lá, tá lá também. Meu nome. Me siga lá. Meu nome está. Bote lá no YouTube. Gustavo Vlog Jogo. Deixa eu carregar, galera. Peraí. Tá muito fácil. Estou jogando de uma mão, galera. Está muito fácil. Muito fácil. Muito. E para atingir esse estado expansivo de consciência, os canalizadores geralmente meditam. Eu vou fazer outro jogo, galera. Aí a gente vê. Eu faço vídeo e gravo. Ou podem ser contatados, aparentemente espontâneos, ou por força de uma força desconhecida que deseja. Eu quero chegar a 200 mil likes, galera. 200 mil likes. Mande like pra me ajudar, porque senão o YouTube vai achar que vocês não estão gostando. Não quer mandar like. E vai tirar o meu vídeo. Tá, galera. Valeu. E valeu.